tudo bem? Como vai? Como é bom estar aqui com vocês hoje de novo. E hoje para tudo para esse vídeo que eu tenho certeza que vai bombar na internet, que é como você ter as axilas clarinhas. E claro, né, as virilhas também, porque serve, gente. Mas antes de tudo e de qualquer coisa, você já sabe, se inscreve aqui no canal, clica no sininho, deixa seu joinha, compartilha muito esse vídeo nas suas redes sociais, para poder ajudar alguém e também, claro, para receber a notificação dos próximos vídeos que eu vou colocar aqui no canal, que inclusive esse mês são todos os dias, tá bom? Então sim, bora comigo para a receita de hoje, que é para isso que você está aqui, não é não? Bem, meninas e meninos, hoje a receita é muito fácil, é simples, você consegue fazer na sua casa. Você vai precisar apenas de alguns ingredientes super fáceis. O primeiro dele é argila branca. A argila branca é super maravilhosa para nossa pele. Tem um efeito clareador e hidratante. Você vai renovar suas células mortas. E também vai precisar de água para fazer uma pastinha bem firme dessa argila. Vai acrescentar uma colherzinha de chá de vinagre de maçã. Gente, vinagre de maçã tem um pH parecido com o pH da nossa pele. Então deixa a nossa pele mais bonita, mais viçosa, mais hidratada. E também tem um super e potente efeito clareador, tá? Então vamos precisar do vinagre de maçã, lembrando que é o de maçã. E para dar um cheirinho gostoso, um olhinho essencial da sua preferência. Também, claro, se você quiser, né? Você vai fazer essa misturinha. Na região limpa e seca, tem que estar sequinha. Vai deixar agir de 20 a 30 minutinhos, tá? Eu não indico que você faça essa receita após uma depilação, porque vai arder muito. Não faça isso após uma depilação, beleza? Faz essa receitinha, deixa de 20 a 30 minutinhos, depois enxágua, lava normalmente no chuveiro e hidrata. É muito importante você fazer essa receita à noite, não faça durante o dia, não se exponha ao sol, porque não vai ficar bom e pode acabar manchando a sua pele, tá bom? Gente, é sério, o YouTube não tá distribuindo meus vídeos, eu preciso que vocês curtam bastante aqui embaixo pra eu continuar animada do jeito que eu sou pra gravar vídeo aqui pra vocês, tá bom? Compartilha com o máximo de pessoas que você conseguir. Um super beijo, Deus te abençoe, abençoe sua família e até amanhã. Tchau!